Tudo bem então, amigos, aqui estão os ingredientes. Vamos precisar de um pacote de biscoito, desses da Maizena, duas caixas de creme de leite, cada caixa de 200 gramas e meia xícara de achocolatado. Então já vamos começar o processo jogando essas duas caixas de creme de leite dentro desse recipiente. Tem que ser um recipiente que dê pra gente mexer, porque nós vamos adicionar o chocolate, só que vamos adicionar aos poucos e aí nós vamos mexendo junto com o nosso creme de leite, tá certo? É interessante você ir adicionando aos poucos, porque aí você vai saber se você quer ele mais escurinho, se você quer ele mais claro, tá certo? Então, eu não gosto dele muito claro, também não gosto dele muito escuro. Aí eu vou jogando aos poucos para poder ver qual é a cor que eu acho mais bacana, mais legal, tá certo? Então, praticamente aqui eu coloquei a minha meia xícara inteira, já misturei aqui com o meu creme de leite e já está pronta, galera. Vai ficar assim. Agora nós vamos passar para o próximo passo. Nós vamos montar, então, a nossa sobremesa. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui um recipiente de vidro, ok? Qualquer recipiente que você pegar é ideal para fazer, mas se for um de vidro é melhor ainda, porque vai para o congelador. E eu vou adicionar só uma pequena camada embaixo. E vai ser assim, vai ser uma camada de creme de leite com chocolate e outra camada de biscoito. Então eu coloquei já dois biscoitos e eu vou adicionando, preenchendo os cantinhos também, tá certo, galera? Aí depois que eu coloco o chocolatado junto com o creme de leite, coloco o biscoito, eu faço esse processo novamente, adicionando mais creme de leite com chocolate para a segunda camada e assim sucessivamente, tá certo? Então, a ideia desse vídeo, como falado na introdução, é três ingredientes, tá certo, galera? Mas nesse processo aqui, você pode colocar algo além da maizena. Você pode colocar fruta, talvez, se você quiser colocar um morango, quiser colocar uma uva, quiser colocar um kiwi. Por que que eu não coloquei? Porque o tema do vídeo é três ingredientes, tá certo? Então, vai ficar deliciosa, até mesmo desse jeito aqui, só com o biscoito maizena e o achocolatado e o creme de leite, ele já fica muito bom, galera. Então, se você quiser adicionar outras coisas, não é errado, tá bom? Só tenta não colocar muitas frutas que soltam muitos líquidos, senão pode atrapalhar o resultado final da nossa receita. Então aqui já vou finalizar rapidinho para vocês esse processo. Então coloca aqui os biscoitos, vai jogando e aí deixa tudo bonitinho. Então aí já estou terminando. Se você quiser, você pode colocar mais biscoitos. Se quiser colocar dois pacotes de biscoito, não tem problema nenhum. Se quiser fazer duplicar a quantidade da receita, também não tem problema, tá certo? De acordo com a quantidade que você acha razoável para comer. Então perceba aqui que eu já estou colocando aqui o finalzinho. Essa é a nossa última camada. Então nós vamos fazer algo aqui para ficar mais bonitinha por cima. O que que nós vamos fazer? Aqui no nosso pacote de biscoito, sobrou alguns biscoitos, tá vendo? O que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar esses biscoitos e vamos esmigalhar eles. Então nós vamos apertar eles aqui, vamos espremer, vamos esmigalhar eles, porque eles vão dar um visual legal em cima do nosso pavê de biscoito, ou como vocês conhecem, muita gente conhece essa receita de vários nomes. Então vamos jogar já esse biscoito triturado por cima e aí vai ficar mais interessante. Tritura bem e aí joga por cima, aí fica show de bola, tá bom? Se você conhece essa receita por outro nome, deixa aí nos comentários pra gente saber como você conhece essa receita. E aqui numa peneira, nós vamos adicionar uma colher de achocolatado e vamos dar uma leve batida em cima pra ele dar um visual mais bacana aqui por cima, tá certo? E aí ficou top, galera, dá uma olhada, opa, não pode virar senão cai. Então o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar e levar ele no freezer ou no congelador por 20 minutos ou meia hora, tá certo? E veja só, galera, como que ficou. E aí nós vamos mostrar para vocês como que ficou aqui nosso pavê. Olha só que bonito, galera. Eu vou tirar um pedaço dele aqui, já se passaram aqui 20 minutos, para você ver como que ficou a consistência dele por dentro. Olha só. Vou tirar um pedaço. Eita, galera. Ficou show de bola, não ficou? Muito top. Olha só, vou colocar aqui nesse recipiente. E aí, já está pronto, galera. Não precisa adicionar açúcar, não precisa adicionar nada. Ele já está no ponto ideal, galera.
Espero que vocês tenham gostado aí dessa receita, uma sobremesa simples, fácil e que com certeza é muito deliciosa. Se você gostou, comenta, se inscreva, compartilhe. E a gente se vê nos próximos vídeos. Tchau!